Onde é que você vai, gato esperto? Acabou de abrir a porta, ninguém acredita, porque eu não filmei, minha gente. Vá, abre o guarda-roupa de vovó pra você dormir lá dentro. Vá. Petróleo Príncipe, isso aqui. É um príncipe que é esperto. Isso aqui não precisa nem de mucamo. Vai pra onde, mamãe? Sua avó lhe pega. É Sua avó filmar, lhe, ele filma sua deitado. avó lhe pegar aí, ó. E, Sai da cama de vovó, saia. venha, Banguela. Banguela, não pule não, seu Banguela. Meu Deus do céu. É arteiro demais. Tu vai se arrombar no chão, menino? Ele vai abrir o guarda-roupa, viu, minha gente? Ele sabe abrir, ó lá. Pode não, mamãe. Deixa eu ir lá ver, que eu quero ver ele abrindo. Abra aí o guarda-roupa de vovó, abra. Abra pra entrar dentro do guarda-roupa de vovó. Aí não, vai sair branco. Não. Abra aí o guarda-roupa de vovó, abra. Abra pra entrar dentro. Abra. Aí não. Aí não, o petróleo tá fechado. Ele quer subir aí em cima do guarda-roupa, mulher. Eu que Menino. já botei esse saco aí pra ele não subir. Ele Ele tá só. tá querendo abrir a janela. Sai daí, petróleo. Não tem nem espaço pra ele correr. Tá vendo como ele quer sair pela janela? Ele sobe lá em cima. Meu e Deus, lá aí ele vai pula derrubar, lá. ele vai derrubar essa estante. É, ó. Vai, porque aí ela não segura ele, não. Não, ela segura nela, cai e ele cai em pé no chão. Tá por fora. Mas derruba tudo Aí, dela, ó. mulher. Misericórdia. Olha, gente. Aqui não é gato, não. Isso aqui é uma onça. É uma onça macaco, porque ele faz retravessura. Tá em cima do guarda-roupa, viu? Desça daí, mamãe, desça. Petróleo! Menino! Minha gente, eu corri pra filmar, mas ele abriu a porta, vocês nem acreditam. Ele deu um pulo, pegou no trinco e abriu.